Oi, meus queridos, tudo bom com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo aqui rapidinho para mostrar para vocês como eu faço o substrato dos meus cactos e suculentas, porque é o mesmo, tá bom? Esse substrato que eu faço, ele já vai adubado. Para quem me pergunta da adubação, eu uso um adubo orgânico, que é o humus de minhoca, tá? Então, o que vocês precisam? O que vocês vão precisar, o que eu utilizo? Terra, tá? Para cada medida de terra, a mesma medida de humus de minhoca para 2 de areia, tá? Aí eu coloco aqui. Não precisa ser copinho, vocês podem usar a medida de pazinha, depende das quantidades que vocês vão querer, da quantidade de terra que você vai querer colocar, que você vai precisar, né, fazer. Quantidade de substrato. Quantidade de humus e 2 de areia. Aqui eu vou colocar mais um copo, tá, gente? É só demonstração. Após fazer isso, vocês vão misturar, tá? Bem misturadinho mesmo. E vocês vão fazer o teste da consistência que eu faço. Eu vou misturar esse substrato aqui que eu fiz, tá? Vou misturar bem. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como ele tem que ficar, tá? Porque o substrato de cactos e suculentas não pode ser muito argiloso. Tem gente que tem terra em casa e utiliza terra de jardim. Geralmente a terra de jardim é muito argilosa. Então o que, que vocês vão fazer? Vocês vão misturar com um pouco de areia, tá? Outra coisa, terra de jardim geralmente tem minhoca. E é a minhoca que faz o humus de minhoca, né, gente? Então não precisa de você comprar o humus, sua terra já é adubada. Tem um adubo orgânico aí, já tem a minhoca, que é maravilhoso. Então você vai usar essa terra, vai fazer o teste que eu vou mostrar pra vocês agora, depois de fazer essa misturinha aqui, e ver se ela tá adequada pra colocar nas suas suculentas, tá bom? Então eu vou misturar aqui e já volto. Oi, gente, voltei aqui com a minha misturinha, tá? É assim que tem que ficar mais ou menos, realmente é arenoso. Esse substrato eu uso muito dos meus cactos. Nem toda suculenta minha eu uso mesmo o substrato. Geralmente eu faço assim, tá? Mas tem suculentas que precisam de maior absorção de água. Elas gostam de mais umidade. Então geralmente eu mudo o substrato. Por isso que eu demorei de fazer esse vídeo de substrato pra vocês, porque substrato é uma coisa que varia muito de pessoa pra pessoa. É o que funciona. Esse tá funcionando muito bem pros meus cactos e pras minhas suculentas, tá bom? Se tiver qualquer dúvida, pode deixar o comentário aí que eu vou responder, tá? Sem problema nenhum. Pode perguntar, fiquem à vontade. Agora eu vou fazer o teste com vocês, tá? O teste é o seguinte. Vocês vão molhar depois a sua terra. Dá uma olhadinha por cima. Então pode pegar na mão. É melhor pegar na mão, ó. E molhar essa terra. Por que que eu tô fazendo isso? Pra saber se a terra não tá muito argilosa, tá? E vai apertar. No momento que você apertar, você vai tentar fazer algum tipo de estrutura com ela. E ver se ela tá maleável. Se você não conseguir, a terra está ótima para os seus cactos e para as suas suculentas, tá? Repetindo, não é sempre que eu uso esse substrato para as minhas suculentas. Depende de suculentas. Mas para os meus cactos, todos os meus cactos levam esse substrato, tá bom? Quando ele já tem raiz. Tem um vídeo no canal que eu ensino a plantar cacto, os brotos de cacto na areia. Também é muito bom, que evita apodrecimento. Dá uma olhadinha aí que vocês vão ver. Aí vocês vão fazendo pra ver se tá maleável. Não tá? Maravilhoso. Já pode plantar, tá bom? Então é isso. Essa terra já é adubada, ela é bem aerada. Ótima pra plantar. E ótimo pra plantas. Principalmente cactos que ficam no tempo, tá? Seu cacto fica no tempo, maravilhoso. Ele vai amar substrato, penso eu. As quantidades direitinho eu vou deixar aqui embaixo, tá? Quem não conseguiu pegar direito as quantidades enquanto eu falava, vai estar aí embaixo, tá? Eu vou deixar a quantidade de terra, a quantidade de humus e a quantidade de areia. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Curte, compartilha e até a próxima. Fiquem com Deus.
Deus abençoe a semana de vocês e muito, muito obrigado por estarem comigo.